Vamos lá para mais um vídeo com o Mobile. Rapaziada, foi divulgado aqui a arma lendária que vai vir gratuitamente pra gente em dezembro, na última season aí. A gente vai ganhar novamente uma arma lendária, igual no ano passado que a gente ganhou a DRH lendária, gratuitamente. Mas você precisa fazer as missõezinhas aqui que eu vou estar te mostrando para poder resgatar essa lendária na caixa de LST. Ano passado foi a caixa de Kuhorama, se eu não me engano o nome. Então vamos lá, entrando aqui partida por ranked. Aqui em cima, ó, 2024, Revolta do Submundo. Entrando aqui, essa caixa, recompensa da missão de Elite. Para você resgatar aqui essa caixa, para poder pegar essa lendária aqui, que já foi divulgada, é a LK24. Sim, rapaziada, uma assault novamente. Você vai estar falando, pô, WG, mas LK24 não é meta. Mano, a DRH no passado era uma bosta. Ela não era jogável nem MJ e nem Battle Royale. A arma não tomou um buff absurdo. Te garanto que até dezembro essa arma aqui vai ser a melhor arma do jogo. Tanto BR e tanto MJ. Pelo fato deles bufarem a arma aí. E eles sempre fazem isso. Principalmente em roletas. Cara, a lag tava horrível. Era um lixo de uma arma. Chegou a lendária dela. A arma tá meta absurdo. Eles deram um buff interno, é assim que funciona. Então, como ele vai dar essa arma aqui gratuitamente pra gente, com certeza eles vão buffar. É uma LK24, uma assault, mano, tá linda demais. Agora explicando pra vocês como que faz pra vocês resgatarem aquela arma ali em dezembro, no final do ano. Ainda dá tempo pra você conseguir ter 6/6 aqui pra poder resgatar ela em dezembro. Só dá pra resgatar em dezembro, certo? Vamos lá, vamos supor que vocês não jogou as quatro primeiras season aqui. Vamos falar assim que você só vai jogar a season 5 e a season 6, tá vendo? Vamos lá, como funciona? Você precisa ter 6/6 para conseguir resgatar, certo? Como você consegue 6/6 em apenas duas season? Vamos lá, season 5, a próxima season. Você precisa pegar lendário no multijogador, pegar lendário no Battle Royale e fazer mais de 10 mil pontos em algum dos dois modos. Faz 10 mil pontos no Battle Royale, que é GG. Então, aqui você vai cumprir 3 missões, igual eu cumpri aqui na minha Season 1. A Season 2 e a Season 3, eu cumpri também. Só que ele só contou 2 e aqui só contou 1. Season 4 só contou 1 também. Então, certo. Feito isso, você vai estar 3/6. Season 6 vai estar liberada em dezembro. Você vai ter que fazer a mesma coisa, pegar lendário no multijogador, pegar lendário no Battle Royale e fazer mais de 10 mil pontos em algum dos dois modos. Aí você vai conseguir mais 3 missões, então 3 com 3 da Season 5, 6/6. Aí você entra aqui e clica em resgatar, que você vai estar desbloqueando uma lendária gratuita, lendária muito linda. Eu achei ela muito top. Deixa aí nos comentários o que você achou dessa arma. Se vai valer a pena estar jogando com ela, eu achei linda demais. Se realmente for vir essa arma que os vazadores de conteúdo estão divulgando, se realmente for essa arma aqui, cara, tá linda demais. Cara, top, hein? Todo mundo falando que era uma ICR. Aí depois foi divulgado que seria uma CX9. Aí agora veio a divulgação que vai ser LK24. Mano, eu achei top demais. Com certeza essa arma vai tomar aquele buff brabo. Então o vídeo foi esse. Se vocês gostaram do vídeo aí, deixem um like. Se vocês gostaram aí da dica também que eu passei pra vocês pra poder pegar na Season 5 e na Season 6, deixa o like, fortalece o WG. E é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like brabo. Então, e é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo.